Então, galera, agora eu tô indo pra Dubai, tô indo pegar o aviãozinho agora, ó. Mini avião, já vai deixar a gente em Mali, que é a capital das Maldivas. Depois a gente vai pegar um voo pra Dubai. E lá em Dubai eu volto a gravar aí pra vocês, porque negócio de aeroporto e tal, muito chato. Mas resumindo, lá em Dubai vai ter várias paradas maneiras pra fazer, eu acho. Vai ter uma pista de skate enorme. E eu vou gravar aí tudo, e então acompanhe. Valeu e é nóis! Então, galera, como dá pra ver, cheguei aqui em Dubai, né? Mas tá de noite, não tem nada muito maneiro aqui de noite, né? Já são 3 da manhã, não vou fazer nada, vou só dormir. E amanhã eu volto aí com vocês, com alguma parada maneira, e é isso, valeu. Bom dia, galera. Acordei aí em Dubai, primeiro dia. Tô aqui no quarto do hotel ainda. Vamos fazer alguma parada maneira, provavelmente. Vamos no shopping aí, que tem o esqui. Vamos dar uma esquiada aqui em Dubai, que é um lugar quente pra caralho. Tá muito quente, deve estar uns 40 graus lá fora, olha só. Essa vista aqui do hotel. Vista aqui do quarto do hotel, muito irada. Tamo indo agora nesse shopping e quando eu descobrir exatamente o que eu vou fazer, eu voltei pra vocês. E é isso, rapaziada, tamo junto e é droga. Cara, que cidade alucinante, muito irada. Chegando agora no shopping, fazer alguma parada maneira. Olha o prédio mais alto do mundo. É, galera, esse é o prédio mais alto do mundo. Amanhã, às 6 da tarde, a gente vai subir lá nele, escalando por fora do prédio. É, fazendo um parkour lá em cima. Brincadeira, eu vou só subir o prédio de uma maneira normal mesmo. Shopping, galera, segundo maior shopping do mundo. O primeiro daqui de Dubai também, aqui do lado, na real. Cara, eu acabei de ver o esqui pelo vidro ali. Cara, o bagulho é muito irado, é tipo real mesmo, assim. Fiquei animado agora. Que nem wakeboard, vai ser a primeira vez fazendo. Não faço ideia se eu sei fazer ou não. A mulher me ofereceu uma aula, mas teria que pagar 190 AED, que é a moeda daqui. E é como se fosse a moeda do Brasil, praticamente a mesma coisa. Aí eu prefiro não fazer. Vai ser isso mesmo, vai ser na raça. Entrando aqui pra me arrumar pro snow. Falaram que se eu estiver fazendo muita merda na pista, vão me tirar, vão tirar eu e meu pai. Mas é porque a gente não sabe fazer, a gente nunca fez snowboard antes. Então, galera, já tô aqui com a roupa toda. Falta a luva e o capacete, ou seja, não tô com a roupa toda. Snowboard ali, falta só ir pra dentro agora. Não sei como é que vai ser, porque eu nunca fiz isso antes. E falaram que vão tirar a gente se a gente estiver fazendo merda, hein? Então vamos ver como é que vai ser. Valeu! You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? Now I've learned to never help you out.
help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. Então, galera, acabei aqui de terminar o esqui. Foi muito irado. Não deu pra descer muitas vezes, mas foi isso aí que vocês viram. Não sou bom, mas é isso, galera. Vamos pra próxima aventura aqui de Dubai. É isso. Então, galera, tô aqui no 4x4. A gente tá indo agora pro deserto, onde vai ter várias paradas maneiras. Vai ter um jantar e vai ter também cross nas dunas com carro. Eu não sei como é que vai ser, mais ou menos. Mas eu tô chegando lá e as regras estão parecendo ser bem, tipo, um negócio meio perigoso. Mas é isso. Vamos ver como é que vai ser pra voltar a filmar quando tiver chegando lá perto. Dubai não tem montanha porque era tipo um deserto. Eles estão construindo uma montanha verde que nem a gente tem no Brasil e etc. Isso aí é o projeto para uma montanha artificial, cara, muito irado. Uma cidade que não tinha nada tá crescendo assim com tudo e tendo até coisa verde assim, ó, muito irado. Então, galera, vamos começar aqui. E é isso, vou gravar aí pra vocês. Andando aqui no deserto, vários animais selvagens no meu redor. Estamos entrando aqui numa arena. Não sei o que é isso não, mas mandaram a gente sentar aqui. Just ready, I'm gonna use this long piece of string. On the head, there's some nice fresh quail. It's also important to culture. Oh, cool. That pony's gonna look around, see where he is, have a look at all of these people. Go to the bathroom, and he flies off. Hi! He's gonna come in, I present the look to him, and I put it away. Particularly hot today. We're gonna let him catch it on this one. You don't want to overwork his budget. Hello? Oh, he's not gonna catch it like a bird. Falcão pegou o pássaro. Bizarro. Então, galera, saltamos aqui pra ver o pôr do sol. Tem uma galera aqui, ó. Carros todos parados aí, depois dessas dunas, essa aventura nas dunas, que eu pensei que ia ser bem mais hard. Vamos assistir o pôr do sol aí, tirar umas fotos e é isso, valeu! Agora, galera, vamos jantar aqui no deserto. Nada mais nada menos que um jantar. Tô andando de camelo aqui com meu pai. Ai, caralho. Oi. Eu tenho medo desse bicho, não é maluco? Então, galera, tô aqui no Burj Khalifa, o prédio mais alto do mundo. Na real, não tô aqui ainda. Vou pegar o elevador pra subir ele agora. Quando eu estiver no elevador, eu volto aí e filmo pra vocês. Caralho, rapaziada, aqui é muito alto, olha isso. Então, galera, basicamente é isso. Tô no prédio mais alto do mundo. Na real, a gente tá na metade do prédio mais alto do mundo e olha onde estão os outros prédios que também são gigantescos. Ou seja, é alto.